resultado depois de 15 minutinhos no micro-ondas. Agora vamos ver como ficou, tá? Pra mim, eu acho que está uma delícia. Vamos ver, ó. Olha, gente, ele não fica douradinho porque micro-ondas não deixa dourado, tá? Fica tipo uma torta de micro-ondas, mas a gente fala empadão. Pra mim é empadão, torta pra mim é a mesma coisa, tá? Vamos ver como é que ficou. Ó, olha isso aqui. Ó, peraí que ficou um pouco de recheio aqui. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Deixa eu dar pra minha filha provar que ela adora.